Nesse horário, a emissora da Fraternidade Rádio Rio de Janeiro oferta ao seu coração mais um programa Culto Cristão no Ar. Participe conosco. Queridas irmãs, queridos irmãos que nos acompanham pelas ondas amigas da Rádio Rio de Janeiro, estamos aqui mais uma vez iniciando o nosso culto cristão no ar. Mais um momento de meditação em torno do Evangelho segundo o Espiritismo que nos proporciona a Rádio Rio de Janeiro. Fiquem todos com Deus e possam nos acompanhar e ter seus lares também iluminados e abençoados. Participando do programa de hoje, esse que vos fala, João Menezes, meu pai, Lidiane Barreto, e minha querida esposa, Jane Chantre. Vamos à leitura da nossa página inicial, do livro Pão Nosso. Psicografia de Francisco Cândido Xavier, pelo Espírito de Emmanuel. A lição é O Trabalhador Divino. É um comentário, uma passagem de Lucas, que está no capítulo 3, versículo 17. O versículo diz assim: Ele tem a pá na sua mão, limpará a sua eira e ajuntará o trigo no seu celeiro, mas queimará a palha com o fogo que nunca se apaga. João Batista. Vamos entender agora, né? Apóstolos e seguidores do Cristo, desde as organizações primitivas do movimento evangélico, designaram-no através de nomes diversos. Jesus foi chamado o Mestre, o Pastor, o Messias, o Salvador, o Príncipe da Paz. Todos esses títulos são justos e veneráveis. Entretanto, não podemos esquecer, ao lado dessas evocações sublimes, aquela inesperada apresentação do Batista. O precursor designa-o por trabalhador atento, que tem a pá nas mãos, que limpará o chão duro e inculto, que recolherá o trigo na ocasião adequada e que purificará os detritos com a chama da justiça e do amor que nunca se apaga. Interessante notar que João não apresenta o Senhor empunhando leis, cheio de ordenações e pergaminhos, nem se refere a ele de acordo com as velhas tradições judaicas que aguardavam o divino mensageiro num carro de glórias magnificentes. Refere-se ao trabalhador abnegado e otimista. A pá rústica não descansa ao seu lado, mas permanece vigilante em suas mãos e em seu espírito reina a esperança de limpar a terra que lhe foi confiada às salvadoras diretrizes. Todos vós que viveis empenhados nos serviços terrestres por uma era melhor, mantende aceso no coração o devotamento à causa do Evangelho do Cristo. Não nos cerceiem dificuldades ou ingratidões. Desdobremos nossas atividades sobre o precioso estímulo da fé, porque conosco vai à frente, abençoando-nos a humilde cooperação, aquele trabalhador divino que limpará a eira do mundo. E assim, Jesus, com essa mensagem de Emmanuel, queremos te agradecer esse manancial de ensinamentos que temos recebido, não só de ti, como daqueles que seguiram o teu caminho, Senhor. Obrigado por tudo, que a tua paz possa nos envolver,
para que o nosso programa atinja suas finalidades. Também envolvendo todos os lares que estão sintonizados nesse instante conosco. Que a paz que tu nos legaste possa se expandir por toda a humanidade, hoje e sempre. Então nós vamos continuar a leitura do capítulo 19 do Evangelho segundo o Espiritismo, que nós já iniciamos no programa anterior. O capítulo tem por título A Fé Transporta Montanhas. E hoje nós vamos ler os itens 6 e 7. A fé religiosa, condição da fé inabalável. Então, vamos ver o que a gente precisa para ter essa fé inabalável, né? Que nada faz com que ela estremeça. Diz assim Kardec: do ponto de vista religioso, a fé consiste na crença em dogmas especiais. O dogma é um conjunto de ensinamentos de determinada religião. Então, do ponto de vista religioso, a fé consiste na crença em dogmas especiais que constituem as diferentes religiões. Todas elas têm seus artigos de fé. Sob esse aspecto, pode a fé ser raciocinada ou cega. Nada examinando, a fé cega aceita, sem verificação, assim o verdadeiro como o falso, e a cada passo se choca com a evidência e a razão. Levada ao excesso, produz o fanatismo. Assentado no erro, cedo ou tarde desmorona. Somente a fé que se baseia na verdade garante o futuro, porque nada tem a temer do progresso das luzes, dado que o que é verdadeiro na obscuridade também o é à luz meridiana. Cada religião pretende ter a posse exclusiva da verdade. Preconizar alguém a fé cega sobre um ponto de crença é confessar-se impotente para demonstrar que está com a razão. Então, nesse início, nesse primeiro parágrafo, Kardec vem trazer para nós dois tipos de fé: a fé raciocinada e a fé cega, né? Todas as religiões se baseiam em seus dogmas, mas nós podemos ter a maturidade intelectual, já nos dias de hoje, de questionar esses dogmas através dos avanços da ciência, dos avanços do nosso próprio conhecimento, como espírito imortal que somos, né? Então, alguns dogmas que hoje se chocam com a razão, com a evidência científica, eles podem por nós ser questionados, e daí vem a fé raciocinada, né? Quando a gente persiste naquele dogma, porque está escrito em algum lugar, porque nos foi dito que é assim, e não questiona, a gente começa a ter uma fé cega. E como ele diz aqui, essa fé cega pode vir a ser transformada em fanatismo, né? Que é o exagero da fé, e pode muitas vezes causar até transtornos, conflitos entre pessoas, entre povos, né? E Kardec encerra esse parágrafo dizendo assim, né? Cada religião pretende ter a posse exclusiva da verdade. Nós lembramos de uma historinha, né, que é contada, que verdade é um grande espelho, né, que Deus deixou cair lá do alto, né? E quando esse grande espelho caiu na terra, quebrou, então cada religião pegou um pedaço, né? E uhum, achando que aquele pedaço era a verdade inteira. Mas na realidade, nós só temos um pedaço da verdade, que a verdade total só é de Deus, ainda é patrimônio de Deus, porque nós não estamos ainda com conhecimento necessário para entendermos toda a verdade. Por isso que Jesus falou, conhecereis a verdade vos libertará, que eu conhecereis. A gente está nesse processo de conhecimento. Pelo menos estar aberto a buscar essas verdades, né? Aí continua aqui o item 7. Disse vulgarmente que a fé não se prescreve, onde resulta alegar muita gente que não lhe cabe a culpa de não ter fé. Sem dúvida, a fé não se prescreve, nem o que é ainda mais certo,
se impõe. Não, ela se adquire e ninguém há que esteja impedido de possuí-la, mesmo entre os mais refratários. Falamos das verdades espirituais básicas e não de tal ou qual crença particular. Não é a fé que compete procurá-los. A eles é que cumpre ir-lhe ao encontro, e se a buscarem sinceramente, não deixarão de achá-la. Tende, pois, como certo que os que dizem nada de melhor desejamos do que crer, mas não podemos, apenas de lábios dizem e não do íntimo, porquanto ao dizerem isso tapam os ouvidos. As provas, no entanto, chovem-lhes ao derredor, porque fogem de observá-las. Da parte de uns, há descaso, da de outros, o temor de serem forçados a mudar de hábito. Da parte da maioria, há o orgulho, negando-se a reconhecer a existência de uma força superior, porque teria de curvar-se diante dela. Então, bastante interessante esse raciocínio de Allan Kardec, né, que mostra aqui as diversas formas com que a fé ela é não só procurada, como também encarada. E nós observamos que existem tantas provas ao peregrinar nosso aqui no nosso planeta, nas diversas encarnações, e muitas pessoas, como diz aqui, né, fazem, como diz até uma alegoria dos três macaquinhos, né? Uhum. Que um está com a boca fechada, com o ouvido, com os olhos, né? E aquele que não estuda mal ouve, mas escuta mal ver, né? Então, a gente observa que muitos são assim, né? Não querem ouvir, né? Se ouvem, sempre colocam dúvidas naquilo. Por quê? Porque eles aqui, né? Porque isso faz com que eles teriam que mudar os seus hábitos. E a maior parte das pessoas se acomodam naqueles hábitos e não querem realmente saber de mais nada. Uma outra coisa que a gente percebe nesse parágrafo é que a fé que Kardec está se referindo não é a crença nessa ou naquela religião, é aquele sentimento interno que nós temos de confiança em Deus, de acreditar que existe um poder superior a nós, né? E isso até a pessoa que nenhum contato tem com a religião, ela pode ter esse sentimento íntimo de que existe alguém acima de nós a nos proteger e a amparar as nossas vidas, né? Continuando, em certas pessoas, a fé parece de algum modo inata. Uma centelha basta para desenvolvê-la. Essa facilidade de assimilar as verdades espirituais é sinal evidente de anterior progresso. Em outras pessoas, ao contrário, elas dificilmente penetram, sinal não menos evidente de naturezas retardatárias. As primeiras já creram e compreenderam, trazem, ao renascerem, a intuição do que souberam. Estão com a educação feita. As segundas, tudo têm de aprender. Estão com a educação por fazer. Ela, entretanto, se fará. E se não ficar concluída nesta existência, ficará em outra. Bacana isso, né? Porque a evolução, ela tá aí para dar prosseguimento, né? Uhum. Não importa em que estágio a pessoa esteja, mas todos vão evoluir. E aí a gente entende nesse trechinho aqui de Kardec, aquela afirmação de Jesus, né? De ter trazido isso para os humildes, não para os doutros, né? Uhum. Porque a gente observa que as pessoas, às vezes, com menor escolaridade, né, não tiveram oportunidade de estudo, às vezes algumas até analfabetas, possuem uma fé, né, que é até invejável, né? Uhum. E, de modo geral, as pessoas muito cultas acabam o orgulho tomando conta
da mente da pessoa e elas se acham autossuficientes. Mas a gente observa que a fé realmente é uma coisa que nós todos estamos trabalhando ainda. E como diz aqui, né? Se não ficar concluída nessa existência, ficará em outra. Né? Isso é uma coisa gradativa. Então a fé é uma conquista do espírito, né? Os espíritos que têm mais fé são aqueles que já progrediram mais. E é justamente aquilo que você estava falando, a visão contrária que as pessoas têm, né? Principalmente as mais cultas, né? Que fé é uma coisa de pessoas simplórias, né? Mas não, o texto está dizendo para a gente que a fé é uma conquista, né? Aqueles que têm fé que já conquistaram, mas que os outros ainda vão conquistar. Então estão um passo à frente aí na evolução espiritual. E a gente tem muitos exemplos de pessoas assim, né? Nós nos lembramos aqui, que ele não é um vulto do espiritismo assim, é mais coisa da nossa casa espírita, que é o Centro Espírita Caminhamos com Humildade, é a sua fundadora, que era uma pessoa, né, que na época, isso da década de 20, né, quando ela começou a desenvolver a mediunidade, ela era uma pessoa que não tinha cultura, assim, escolaridade, né, que naquela época não é como hoje que qualquer criança tem a possibilidade de ir para uma escola, era mais difícil, principalmente as mulheres, né, as mulheres de modo geral elas eram educadas primeiramente para obedecer ao pai e depois ao marido, né? E nossa companheira Duvalina Pereira Leal, ela era uma pessoa e ela lia o Evangelho, né? E quando ela ia esclarecer aquilo que ela tinha lido, ela fazia com uma clareza, uma simplicidade, uma clareza que a gente ficava assim, né? Como a gente costuma dizer, boquiabertos, com a capacidade dela de interpretar as lições do Evangelho. Bem interessante, né? Agora, o que a gente pode também ressaltar é que eles falam aqui que as primeiras já creram e compreenderam. Trazem ao renascer a intuição do que souberam. Estão com a educação feita. As segundas, tudo tem de aprender. Estão com a educação por fazer. E aí, a gente se pergunta, né? Em qual estágio nós estamos de fé? Né? Estamos com a educação feita ou com a educação por fazer? Como é que está o nível da nossa fé? E se nós estamos com a educação por fazer, se a nossa fé está vacilante, como é que a gente já pode começar a fortalecer a nossa fé a partir de já nessa encarnação, né? Eu penso que seja o simples fato de quem está ouvindo esse programa já está num exercício de fé. Porque tem a ânsia do conhecimento, né? E isso pode dar continuidade nos estudos que vão fortalecer a fé raciocinada. Então, daí a importância de se estudar, de se ler, de ter sempre contato com boas leituras, né? E com uma boa programação, como essa da Rádio Rio de Janeiro. Uhum. Vamos continuar a nossa leitura. A resistência do incrédulo, devemos convir, muitas vezes provém menos dele do que da maneira por que lhe apresentaram as coisas. A fé necessita de uma base, base que é a inteligência perfeita daquilo em que se deve crer. E para crer não basta ver, é preciso sobretudo compreender. A fé cega já não é deste século. Tanto assim que, precisamente, o dogma da fé cega é que produz hoje o maior número dos incrédulos, porque ela pretende impor-se, exigindo a abdicação de uma das mais preciosas prerrogativas do homem, o raciocínio e o livre-arbítrio. É principalmente contra essa fé que se levanta o incrédulo, e dela é que se pode, com verdade, dizer não se prescreve. Não admitindo provas, ela deixa no espírito alguma coisa de vago, que dá nascimento à dúvida. A fé raciocinada, por se apoiar nos fatos e na lógica, nenhuma obscuridade deixa. A criatura então crê, porque tem certeza. E ninguém tem certeza senão porque compreendeu. Eis porque não se dobra. Aí vem uma frase muito conhecida de Allan Kardec. Fé inabalável só o é
a que pode encarar de frente a razão em todas as épocas da humanidade. E termina um último parágrafo curtinho dizendo: a esse resultado conduz o Espiritismo, pelo que triunfa da incredulidade, sempre que não encontra oposição sistemática e interessada. Então, Kardec está se referindo aqui, quando ele fala que a fé cega não é deste século, ao século XIX, onde o Espiritismo foi iniciado, mas não é muito diferente nos dias de hoje, pleno século XXI, né? Ainda temos muitas pessoas que duvidam da fé porque ainda se apresenta dessa forma, dos dogmas inquestionáveis, né? Então, a pessoa que já desenvolveu um raciocínio, ela tende a não aceitar. Mas aquela que tenta compreender as questões espirituais, e aí o Espiritismo está para nos esclarecer, nos ajudar, essa sim, compreendendo, ela passa a ter essa fé inabalável que fala Kardec, que pode encarar a razão frente a frente em todas as épocas da humanidade. Então, para terminar, nós vamos ler aqui do poeta Custódio Beiral, em seu livro Cantiga de Vida, as seguintes quadras. No que sofre e se deplora é que se revela a fé, não nos lábios de quem ora, sem privações e de pé. Contemplação e oferendas representam, como não, marcos deixados nas sendas, vencidas na evolução. Nessa fonte, o peregrino de fato se recupera, quer que este olhe o destino ou mesmo a dor que o tempera. E por quê? Somos egressos de múltiplas existências, com fracassos e sucessos que deixam reminiscências. E a da fé cega primitiva não suporta a nova aurora, pois na razão intuitiva há luzes novas agora. Então, o crente interpela e a fé que fica silente segue o destino da vela que se apaga lentamente. Nesse momento, estamos se aproximando, né? Um dia maravilhoso que, se não fosse por elas, onde nós estaríamos, né? É por causa das mães, né? Que permitiram que nós viéssemos, que nós reencarnássemos, que nós estamos aqui. Através dos seus ventres abençoados, nós estamos aqui. Então, a todas as mães, o nosso carinho, o nosso abraço. E que todas as outras crianças possam também ter essa oportunidade de serem abraçadas e acolhidas por mães que deram a oportunidade da reencarnação. E assim, Senhor, no término deste programa, como já foi dito, nós agradecemos a todas as mães, as nossas e as dos nossos ouvintes, a de toda a humanidade, aos espíritos que aceitaram a missão de trazer outros espíritos à vida física e assim prosseguirmos nosso processo evolutivo. Então, a todas essas mães encarnadas e desencarnadas, o nosso abraço. E a todos os ouvintes, muita paz em seus lares, em seus corações. Que assim seja. Este foi mais um programa Culto Cristão no Ar, que ofertamos ao seu coração pelas ondas amigas da Rádio Rio de Janeiro. Volte a estar conosco na próxima segunda-feira, nesse mesmo horário.